você espera pro jogo? É um jogo difícil, mas o que você espera? Espero que nós possamos fazer uma belíssima partida, conquistar os 3 pontos, voltar para casa feliz, com a consciência de que fizemos bem o nosso trabalho. Graças a Deus, chegamos bem. Para descansar e amanhã vamos com tudo. Ficando, amor, eu tô lá pintado de novo. Ah, mulher, só um recadinho pra ela. Imagina o Chapecó. Vamos, Thiago Maia, Juvenil. Só um milagre. Aí, Brian, acabou, mandou um abraço pra você. Aí, acabou, vou dentro de baixo. Do rachão. Que nosso Santos vai jogar e ser bem recebido é sempre muito legal. Só dizemos obrigado a todas essas pessoas que fazem presente no decorrer da história do Santos e no Campeonato Brasileiro, onde nós vamos jogar. Valeu!